Imperatriz. Loucura. 663.7. Nossa. Cachorrona tremeu, mano, no dia ali. É porque era longe demais. Deu quanto a cachorrona? 157, só que era 7 metros de distância, aqui só é 3. E lá, o microfone vai cair. Mas o sentido dos 7 metros tremia mesmo, entendeu? Vai perder também essa aí. Vai perder essa aí.
todo mundo pelo apoio aí. Minha esposa aí, que atravessou o Brasil aí pra vir aqui. E não é só do Gilberto isso aí. Se não fosse ela, provavelmente o trucador não tava aí, pois ela é minha sócia e meu braço direito aí, tá? Então vamos agradecer a Deus e agradecer ao nosso amigo Patrick também, que veio aí e ajudou a gente a conquistar isso aí. A Stetson e a Bluster também, que nos deram apoio para estar aqui. O pessoal do Horácio de Som aí pelo convite, para ajudar a gente nas despesas para chegar aí. E é que nem eu sempre falo, não foi sorte, foi Deus. Então, Ele quis que a gente estivesse aqui, protegeu a gente na estrada e esse título aqui vai estar lá na partilheira com muito orgulho por esta minha vida. Valeu, Imperatriz. Na terra da Trucadona, esse ano aqui quem levou foi nós, tá? Abraço. Valeu, Gilberto. Uma salva de palmas. Campeão aí. Troca de som.